Meninas e meninos, olha, eu vou plantar agora. Primeiro, vou plantar a minha bonitinha aqui, ó. Aqui, ó, em cima da tábua, eu coloquei um papelão para segurar a umidade, viu, gente, ó. Na mesma altura dos buracos. Vou plantar ela aqui. E vou pôr a outra aqui. Eu vou pôr elas tudo junto para uma fazer companhia para outra até elas se desenvolverem bem mesmo, tá? Elas vão ficar bem aqui embaixo. Não vou machucá-las, com certeza. Eu vou colocar só um pouquinho. Papagaio hoje da vizinha, todo dia ele é assim, uma felicidade só. E aqui, gente, eu vou fazer isso daqui, ó. Ela tá lavada, tá? Eu lavei a minha fibra, ó. Vou pôr ela aqui, tá? Aí agora vou amarrar bem apertado aqui. Bem apertado mesmo. Tá, estourou aqui, mas ela vai dar. E eu gosto dessas fitas, gente. Porque assim, conforme o tempo vai passando, elas vão se dissolvendo. Ó, ela vai ficar de pezinha, né? Ela vai ficar de pezinha. Então, vai ser muito bom pra minha boneca. Bom. Hoje a minha música é diferente, vocês viram? Olha que coisa mais linda. Ó. Aqui sobrou um buraco. Aqui também, ó. Tá vendo? Então, pode subir aqui que não tem problema. Aqui, ó. Não vai cair nada, tá fechadinho também, ó, tá vendo? As raízes dela tá perfeitinha. E aqui, ó, elas podem crescer bastante, que eu falei pra vocês que ela chega a 1 metro. Olha que coisa mais linda. Aí agora, ó, eu vou pendurá-la desse jeito. Vai ficar lindo, não vai? Muito lindo. E aqui também, gente, ó. Já plantei 3. Olha só que coisa mais linda. Olha só isso, ó. Plantei uma petitiquinha aqui. Tá vendo? Bem petitiquinha mesmo, ó. Plantei a outra aqui. E aquela com folhinha bem miudinha aqui. Então, aqui, ó, ficou 3. Uma, aqui tá os cakezinhos delas, né? E aqui eu vou pendurá-las assim, ó. Elas vão ficar assim, ó. Viu? Que bonitinho. Deixa eu pôr essa daqui aqui na bacia, que vocês vão ver. E essa daqui. Olha que linda. Vai ficar assim, ó. Essa daqui também eu coloquei fibra embaixo, né? Que a fibra segura a umidade também. E como a madeira tá toda furada, vai ser ótimo pra ela, né? Vamos colocar ela aqui pra vocês continuarem vendo. Esta daqui vai ficar deste jeito. E o papelão, gente, também, ele segura a umidade, sabia? Quando demora assim pra chover, ele segura a umidade. Então, ele é ótimo. Ele é muito bom. Experiência própria. Tá bom? E agora, eu vou continuar aqui, que eu vou plantar a outra linha aqui. Olha aí, gente.
coisa mais linda que ficou. Olha, aquela que não tem a ponta aqui, ó, eu acho que é uma capleia. Tá amarrada. Coloquei também aqui o papelão, né? Como é só uma tábua, eu coloquei papelão para segurar a umidade. Esta aqui, ó, eu coloquei aqui, ó, neste pau de amora, também todo cheio de buraquinho, ficou linda. A minha bebezona que vai dar flores lindas, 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 que eu vou mostrar pra vocês, ó, maravilhosa. E essa daqui que eu vou pendurar também. Eu adorei, gente. Aí, se vocês gostou também, como eu, né? Vai lá, deixa seu joinha, seu comentário, tá bom? Se inscreva no canal para aparecer essas belezuras assim para vocês, ó. Que aí o canal cresce mais, né? Fica mais gostoso de trabalhar, né? Dá mais ânimo pra gente trabalhar. Olha os cakezinhos, que lindos. Lindo, né? Então, agora eu só vou pendurá-los e pronto. É esperar que cor que são as flores, que eu também não sei. Então, aqui, gente, eles vão ficar penduradinhos, né? Como eu já falei pra vocês, aqui foi só mesmo pra mostrar pra vocês que eu já terminei de fazer a minha plantação. Tá bom, gente? Um abraço grande, fica com Deus, Deus abençoe vocês e até o meu próximo vídeo, se Deus quiser e Ele quer.